Arnaldo César Coelho. Será que é aquele caso de muito jogo, o maior clássico do futebol mundial, para talvez onde o futebol não seja tão desenvolvido no trio de arbitragem? Boa tarde, Galvão. Boa tarde a todos. Eu acho que não. Com 35 anos é o mais novo ato que está presente, mas... Autoriza o árbitro. Começa o jogo, começa o maior clássico do futebol mundial. Cabrega, apoia. Se ele bater para ir no fundo e voltar, só com o elástico, não. Mas o bandeira estava bem colocado e acertou a bola. Não é possível, a física não permite. Deu de graça. Bateu pro gol. Aí o toque feito pra frente. Aí a tentativa de toque de bola. Que vem tocando bola. Aí o toque feito pra frente. Aí jogou na área. Globo, a gente se liga em você. Listerine, hálito fresco e limpeza profunda. O jogo é bom, o jogo é duro. De toque de cabeça. Que vem tocando bola. Faz o toque de lado. Que vem tocando bola. Sai tocando de lado. Faz o toque de lado. Abriu na ponta. Bateu pro gol. Vocês já fizeram lindos. A maneira proposital ali. É muito, muito bonita a jogada. A conclusão também foi boa, só que ele subiu um pouquinho. É, a visão dele do gol é espetacular, né, Ronaldo? A bola vem pra ele e ele já imagina uma jogada pra ele ir pro gol e finalizar. Eu acho isso fantástico no atacante. Vai mudando o time, vai tornando o time cada vez mais ofensivo, o técnico. Final do primeiro tempo. Aí a imagem geral do estádio da Nova Arena. Voltamos já ao vivo em Santema. Autoriza o árbitro. Mexe na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. Tocando ali atrás. Aí o toque feito pra frente.
pênalti, pelo menos. Tem a chance, abre o espaço, bate pro gol. O goleiro pegou. Uma batida pro gol, saiu fraquinha. Toque de cabeça. Incendeia o jogo. Gol de graça. 14 minutos. Olha o menino da alegria nas pernas aí. Vai entrar. Tava doido pra ver ele em campo. Eu também. Você também, Casagrande? Também. O jogador fantástico, um garoto com um talento enorme. Faz o toque de lado. Aí ele aí com a bola. Tem a chance, abre o espaço, bate pro gol. Pegou mal. Essa não precisa nem o Arnaldo dizer. Merecia entrar, porque essa é aquela que me lembro em Copa do Mundo, quando a gente pedia que o jogador assinasse o gol. Esse merecia assinatura. A bola chega bem. E sai tocando. Faz o toque de lado. Ele acha um companheiro livre. Boa bola. Todo mundo ficou parado esperando o quê? Depois tocou, ficou todo mundo olhando, esperando aquela história do impedimento, Arnaldo. Esperando se o Bandeira tinha marcado impedimento na hora que ele tocou a bola. É, mas não houve nada. A jogada foi normal. Aquela maluquice de impedimento. Ser marcado na hora. Aí a autorização. Veio pra cobrança. Toca a bola com paciência. O corte foi feito. Toca mal. Vai para pressão total. É um time de muita personalidade. Carrega, apoia. Aqui o braço apontou o centro do campo. O torcedor do Caça. E o torcedor vai à loucura. Aí a tentativa de cruzamento. Corte de cabeça. Toma a posse de bola. Resolveu ou não? Ele é bom jogador. Tira de lá. Cruzamento, vem bola pra área. Big falta. Falta de. Sem dar nenhum acréscimo, aponta o centro do campo. Com este resultado, a decisão vai para os pênaltis, só que tem muito jogo pela frente. E é normal, né, casa? É jogar, tocar, se deslocar, fazer o dever de casa que... Os gols devem sair naturalmente. É, fazendo aquilo, uma das coisas que eu queria, a movimentação. Você viu que agora teve a movimentação pela esquerda, a infiltração de trás, pegando totalmente a defesa aberta, uma enfiada de bola perfeita, né? É assim que tem que jogar. Tem talento técnico, de habilidade, precisa se movimentar mais. Eu acho que um dos defeitos é a falta de movimentação.
Aí a tentativa de cruzamento. Cruzamento, tira de lá. E bate bem pro gol, hein? É apenas tiro de meta. E falta. Falta de. E vai pra cobrança. E a decisão vai para os pênaltis. Agora é ver quem tem melhores. Para os pênaltis. Vamos lá ao campo. Glauco Paza, Mauro Naves. Galvão. Fala, Mauro. Praticamente todo, o tempo todo, os dois técnicos estão assistindo ao jogo da beira do campo. Mauro Naves e Tino Marcos vão trazer todas as informações. Quem sabe não é agora. E o torcedor vai à loucura. É o ofício dele, né? Fazer gols, gente. E o torcedor vai à loucura. Batida pro gol! Bateu, é gol! E o torcedor vai à loucura. O cara bate bem na bola, rapaz. E o torcedor vai à loucura. Quem sabe não é agora. O cara bate bem na bola, rapaz. E o torcedor vai à loucura. O cara bate bem na bola, rapaz. Ajeitou com carinho. Mas a defesa tranquila, tranquila.